Mozambique is one of the world's poorest countries. Access to basic commodities such as clean water and adequate sanitation is a challenge for a lot of its inhabitants. This is especially true for the low-income residents of the greater Maputo region. A situação da água atualmente é muito difícil, porque posso ir à torneira, a água não sai, e não sei se a água no tal sairá ou não sairá. Só aquela questão de sorte, talvez vou, quando abro, acaba saindo e às vezes não sai. É uma situação difícil mesmo. In Greater Maputo, 16 small-scale operators, or SSOs, run local water supply systems on behalf of FIPAG, the National Water Infrastructure Owner. These operators had raised concerns that the quality and quantity of the water they distributed had declined. As their services are critical to the residents, Borealis and Borouge, through Water for the World, supported a project to significantly improve the local water system. Water and Sanitation for the Urban Poor implemented the project as part of its wider program in Mozambique. O WhatsApp começou a trabalhar em Moçambique no final de 2007 e desde o início, e porque talvez o setor de abastecimento de água estivesse na altura mais organizado do que o setor de saneamento, mais ligado ao município, começámos de imediato a apoiar. As minhas expectativas sobre o projeto é de melhorar tudo, ter mais furos, mais depósitos, máquinas boas e darmos água aos clientes 24 sobre 24 e aumentarmos os clientes. Politeju, a Borealis customer, manufactured the HDPE pipes used to upgrade and further construct the network, employing Borealis PE100 material provided by Borealis free of charge. Although these pipes are initially more expensive than PVC or metal, they offer substantial long-term advantages. They come in longer lengths of 50 or 100 meters, which means fewer junctions, easier installation, less leakage, and lower maintenance costs. PSA tem muitas vantagens, na minha opinião e na generalidade. O choque com o terreno é muito melhor, a instalação é muito rápida, o custo de instalação é baixo, flexibilidade, é muito mais flexível o polietileno, por exemplo, os rolos, a curvatura, os diâmetros até 90, 110, fazemos em rolos de 100 e em rolos de 50 metros, precisamente por isso, por causa da flexibilidade. Other works included repairing existing water tanks and Borouge training the SSO staff to manage, operate and maintain the pipeline systems. Então, depois de me ter beneficiado do melhoramento da pavimentação, melhorou muito a questão da rotura de tanques. Estou satisfeita nesse campo porque já é menos manutenção. E quanto ao tempo de bombagem, diminui as horas, porque faço chegar a água o mais cedo possível com o apoio da bomba maior de pressão. The project also supported FIPAG to more effectively monitor the water quality the SSOs delivered. The project has substantially improved the water supply, with better water quality, reduced water losses, and in a number of the local areas, a doubling of hours of service each day. Customers without water had their supply reinstated. Tínhamos deficiências no próprio fornecimento de água. Isso agora melhorou tanto. Já conseguimos abranger até zonas que não conseguíamos antes dos trabalhos. Estou feliz em fazer chegar água até às 7 para todos os clientes, mesmo o cliente mais distante. Que em tempos atrás, esse cliente que está mais distante só recebia água lá para as 11. In total, the project has benefited nearly 51,700 residents in the Greater Maputo region. A água que consumimos no FIPAG é de boa qualidade. Não tem problema, desde que nós começamos a usar aquela água, nunca ficamos doentes. E trouxe muitas coisas, porque agora aqui, quando quero tomar banho, vou tomar banho, quero lavar, qualquer hora posso lavar. Hoje estou feliz com a qualidade de água, porque a água sai bem sobre 24, sobre 24.
consigo fazer todas as necessidades de casa. Todas as coisas que eu quero, faço. Por isso estou muito feliz.